O anjo do céu que trouxe pra mim. Você não canta. Hoje aqui no Kryptonita eu abro as minhas asas e falo sobre ele, o terceiro integrante dos X-Men, o anjo, que não é tão anjo assim. É o que todos queremos. Não. É o que você quer. Criado em X-Men 1 de 1963 por Stan Lee, Jack Kirby, Warren III. Vinha de uma família nobre, com muito dinheiro. Seu destino já estava traçado na maternidade, como diria Cazuza. Ele ia herdar as finanças do pai e tal, e ser um empresário famoso. Que eu sou rica! Mas não foi isso que aconteceu. Quando ele entrou na adolescência, não aconteceram coisas comuns de qualquer adolescente na vida dele. Muito pelo contrário, asas começaram a crescer nas costas dele. E ele ficou extremamente assustado, né? O jovem, meu, que tem asa crescendo em mim. E no começo ele prendia as asas assim no corpo com um cinto para ninguém visse as suas asas, para que ele não fosse julgado, não fosse visto como uma aberração. Pai, sinto muito. Mas uma certa noite aconteceu um incêndio no internato em que o Warren estava. E ele pulou da janela do internato, que era num nível alto lá, e as asas abriram assim e ele começou a voar. Quando ele viu que ele estava voando, ele voltou para o internato para salvar os seus outros colegas do incêndio. E ele gostou desse ato, ele gostou de ser um herói ali. E ele falou: meu, vou me dedicar a isso, vou me tornar um super-herói e salvar as pessoas. Então ele meio que produziu um uniforme ele mesmo, adotou o nome de Anjo Vingador e começou a combater o crime na cidade de Nova York. Agora você se engana se você acha que o anjo, a única habilidade dele era ter aquelas asas enormes e ficar voando. Ele possuía outras habilidades, como carregar o dobro do seu peso, os ossos dele eram mais leves do que o normal, seus pulmões permitiam que ele respirasse normalmente em grandes altitudes. Além disso, seu sangue tem propriedades curativas, conseguindo até curar doenças e pessoas prestes a falecer. Foi descoberto que ele era um mutante descendente até de uma raça angelical muito antiga de mutantes anjos. Essa raça que ele era descendente era uma raça ligada a deuses mesmo, que inclusive era rival de uma raça ligada a demônios, de qual o Noturno era descendente também. Inclusive por isso que os poderes do anjo não conseguiam curar os poder o Noturno quando ele estava ferido, por exemplo. Mas voltando à história do Anjo Vingador pro Nova York, salvando as pessoas, essas atitudes do nosso querido Warren III chamaram a atenção do professor Xavier, que estava ali nos testes iniciais para o seu grupo de jovens superdotados. Ele já tinha recrutado o Scott Summers, o Ciclope, o Bob Drake, o Homem de Gelo, e ele viu o Warren lá combatendo o crime e chamou ele para fazer parte do seu instituto para jovens superdotados, o Instituto Xavier, e ele foi o terceiro integrante dos X-Men, adotando aí o nome só de Anjo. Logo depois entrou no time o Fera e a Jean Grey, que completaram aí os cinco primeiros X-Men das histórias em quadrinhos. Porém, muitas reviravoltas aconteceriam na vida desse novo X-Men. Em uma luta dos X-Men com os vilões bem sanguinários, conhecidos como os Carrascos, esses caras acabaram ferindo e infectando as asas do anjo, fazendo com que ele tivesse que remover elas para não acontecer coisas piores com a sua saúde. E depois de remover as asas, ele ficou extremamente chateado, depressivo e tal, e pensou até em tirar sua vida. Ele entrou num jato da família dele, o jato acabou explodindo. E ele foi considerado como morto, né? Só que antes dele morrer, um mutante do mal acabou salvando a vida dele. Quem foi esse mutante? O Apocalipse. O Apocalipse era osso de duro de roer, né? Aí, como ele salvou a vida dele, ele falou: olha aqui, meu querido, eu quero que você seja um dos meus quatro cavaleiros do Apocalipse. Você vai representar a morte. E aí o Apocalipse deu asas novas de metal para ele, e ele
retribuindo o favor que o Apocalipse fez, se tornou um dos seus cavaleiros do Apocalipse. Conhecido agora como Arcanjo, foi quando ele adotou aquela pele toda azul e as asas metalizadas, se tornando um vilão e lutando várias vezes contra o seu antigo grupo, os X-Men. Só que em uma dessas lutas com X-Men, o Homem de Gelo, espertinho, forjou a sua morte. E o Arcanjo achou que foi ele que matou o Homem de Gelo e ficou com remorso, porque eles eram muito amigos lá na primeira formação do X-Men. Ele falou, não, eu matei um dos meus melhores amigos, o que, que eu tô fazendo e tal. Então ele decide abandonar o Apocalipse e voltar a ser um herói, a voltar a ser um X-Men. Porém, a personalidade dele nunca mais foi a mesma, gente. Aquela personalidade boazinha que ele tinha no começo dos quadrinhos, não. Ele se tornou um cara mais sombrio, um cara mais frio, matando os seus inimigos sem remorso nenhum. What happened to you? You took something from me, father. I got it back. No. E o seu destino com o Apocalipse não termina aí, porque depois no futuro ele entra em contato com uma semente do Apocalipse que havia sido destruído e ele se torna o Apocalipse, fazendo com que a sua namorada na época, Psylocke, teve um relacionamento com ele, acaba tendo que tirar a vida dele, mas ele acaba ressurgindo sem memórias do que tinha acontecido antes. O que, que é isso? Que safadeza, que bagunça é essa? Desculpa falar safadeza aqui em cima. Fora dos quadrinhos, nos desenhos animados e nos filmes também, o Anjo ele não ganha muito protagonismo. Ele aparece em todos os desenhos do X-Men, estreou em Homem-Aranha e Seus Incríveis Amigos de 1981, fazendo uma participação especial ali junto com os X-Men. Depois, ele aparece em X-Men Animated Series. Em X-Men Evolution ele também aparece pouco na última temporada, ajudando os X-Men aí a derrotar o Apocalipse. Ai, acho que você é um anjo mesmo. E na animação Wolverine e os X-Men ele aparece tanto como anjo e como arcanjo. What do you know, Wolverine? Because I've been where you are. Look at me. Nos filmes do X-Men, o personagem aparece no terceiro filme da primeira trilogia, o X-Men, o Confronto Final de 2006, interpretado por Ben Foster. E quando criança, ele tenta cortar suas asas, ainda que estavam se desenvolvendo, se estavam crescendo, e o desenvolvimento de uma cura para mutantes foi financiada por seu pai após ele descobrir as condições do seu filho. Porém, Warren decide não ser cobaia da cura e, ao invés disso, buscar refúgio na Mansão X. Em X-Men Apocalipse, uma versão alternativa do Anjo é interpretada por Ben Hardt. Ele é estrela de um ringue para mutantes na cidade de Berlim, só que a sua asa esquerda acaba sendo aleijada pelo Noturno, e ele fica também muito chateado, porque sua asa esquerda tá zoada. E nisso, que nem acontece nos quadrinhos, né, o Apocalipse vem, coloca uma asa nova para ele, e ele se torna um dos Cavaleiros do Apocalipse. E essa foi a história do Anjo aqui no nosso Kryptonita Especial X-Men. Se você gostou, deixa o like no vídeo, se inscreva no canal para receber mais vídeos como esse, né? Ativa o sininho também. E comenta, gente, comenta qual o próximo mutante que você quer ver aqui no nosso Kryptonita X-Men. Eu leio e respondo todos os comentários, tá bom? Muito obrigado por assistir esse vídeo até aqui. Um beijo na alma e até o próximo X-Men.